No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava vazia e vaga. As trevas cobriam o abismo e um vento de Deus pairava sobre as águas. Deus disse: haja luz, e houve luz. Durante gerações, esse resumo majestoso da criação de nosso mundo tem sido o núcleo do judaísmo, do cristianismo e do islamismo, as três religiões monoteístas, sendo essas duas últimas frutos da primeira. No século XVII, o arcebispo James Usher de Armagh, na Irlanda, calculou por esses versos iniciais o dia até o momento exato da criação do mundo, no ano 4004 a.C. Muitas edições antigas da Bíblia ainda trazem impressas nas margens a cronologia de Usher, mas muitos ainda acreditam que a Terra e o sistema solar do qual faz parte são bem mais velhos. Infelizmente, essa crença conhecida como criacionismo, tem encarado a ciência como adversária e esta, muito ligada à teoria da evolução, enfrentou o desafio, iniciando a batalha. É lamentável que os dois lados tenham prestado pouca atenção ao que era sabido havia mais de um século, que os relatos da criação no Gênesis eram versões censuradas e abreviadas de textos mesopotâmicos bem mais detalhados. Estes, por sua vez, eram versões de um texto original sumério. As frentes de batalha entre criacionistas e evolucionistas, uma demarcação totalmente injustificada, conforme as evidências aqui apresentadas, ficam bem mais definidas, sem dúvida, pelo princípio de separação entre a religião e o Estado, personificado na Constituição dos Estados Unidos. Mas tal separação não é a norma entre as nações da Terra, mesmo em democracias esclarecidas como a da Inglaterra, e nem era a norma na Antiguidade quando foram escritos os versos bíblicos. Na Antiguidade, o rei também era o sumo sacerdote, o Estado tinha uma religião, e um Deus nacional, os templos eram sede do conhecimento científico, e os sacerdotes eram os cientistas daquela época. Isto acontecia porque, no início da civilização, os deuses venerados, o foco da religiosidade, eram os Anunnaki, Nefilim, a fonte de todas as formas de conhecimento ou ciência na Terra. Em nenhum local, com exceção da Babilônia, foi tão completa a fusão do Estado, da religião e da ciência. Ali foi traduzido e revisto o original sumério da epopeia da criação. Como demonstra o fato de Marduk, o deus nacional babilônico, ter recebido um correlativo celeste, substituindo o nome do planeta Nibiru, pelo nome de Marduk. Nas versões babilônicas da história da criação, usurparam para ele os atributos de um supremo deus do céu e da terra. Essa versão, a mais completa encontrada até hoje, é conhecida como Enumelish, que significa, quando nas alturas, que são as palavras iniciais do texto. Tornou-se o mais consagrado documento religioso político científico da Terra, era lido como a parte central dos rituais de Ano Novo e encenado em peças emocionantes, transmitindo o mundo de origem às massas. As tábulas de argila em que foi escrito eram consideradas propriedade valiosa nos templos e bibliotecas reais da antiguidade. Há mais de um século, quando foi decifrada a escrita das tábulas descobertas nas ruínas da antiga Mesopotâmia, percebeu-se que certos textos relatavam a história bíblica da criação, um milênio antes de ser compilado o Velho Testamento. Os mais importantes foram os textos encontrados na biblioteca do rei assírio Assurbanipal, em Nínive, cidade famosa na Bíblia. Eles registravam uma história da criação semelhante e igual em certos trechos do livro do Gênesis. George Smith, do Museu Britânico, reuniu essas tábulas com os textos da criação e publicou, em 1876, o Gênesis Caldeu. George Smith estabelecia, conclusivamente, que existia, de fato, um texto acadiano com a história do Gênesis no velho dialeto babilônico, tendo precedido o texto bíblico em pelo menos 1000 anos. Nas escavações realizadas entre 1902 e 1914, foram descobertas tábulas com a versão assíria da epopeia da criação em que o nome Assur, o deus nacional assírio, substituiu o babilônico Marduk. Descobertas subsequentes estabeleceram a antiguidade do texto épico e também sua indiscutível origem suméria. Em 1902, em seu trabalho As Sete Tábulas da Criação, L.W. King mostrou que os vários fragmentos formavam realmente sete tábulas. Seis delas relatavam o processo da criação,
A sétima era inteiramente dedicada à exaltação do Senhor Marduk, na versão babilônica e Assur na Síria. É natural associarmos essa divisão de sete tábulas com a base da divisão de tempo na história bíblica em sete partes, seis das quais se referem à obra divina e a sétima é devotada ao descanso e à revisão do trabalho realizado. É verdade que o livro do Gênesis escrito em hebraico usa o termo Yom, geralmente traduzido como dia, para indicar cada fase. Certa vez fui convidado a participar de um programa radiofônico de entrevistas com auditório numa das cidades do Cinturão Bíblico e uma mulher me desafiou exatamente a respeito desse assunto. Expliquei-lhe que o dia da Bíblia não significa o espaço de 24 horas terrestres, mas o conceito de uma fase do processo da criação. Ela insistiu em que não, em que a Bíblia se referia exatamente ao período de 24 horas. Salientei o fato de que esse texto do primeiro capítulo do Gênesis não tratava da noção humana de tempo e sim da do Criador, e aprendemos no livro dos Salmos, 94, que 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem que passou. Perguntei-lhe se pelo menos podia aceitar a ideia de que a criação realizou-se em 6000 anos. Mas não houve concessão, para meu desapontamento. Ela insistiu na ideia de que 6 dias significavam literalmente 6 dias de 24 horas. Apesar de tudo, o relato bíblico da criação é um documento religioso, e seu conteúdo deve ser considerado como uma questão de fé, em que se acredita ou não. Ou seria, um documento científico? Que nos transmite o conhecimento essencial sobre o princípio das coisas no céu e na terra. Sem dúvida, este é o cerne da discussão entre criacionistas e evolucionistas. Os dois campos teriam deposto as armas há muito tempo, se compreendessem que o que os redatores e compiladores do livro do Gênesis fizeram, não diferia do que tinham feito os babilônios. Usando a única fonte científica de seu tempo, os descendentes de Abraão, nascido de uma família real e sacerdotal de Ur, capital da Suméria, também o resumiram e fizeram dele a base da religião nacional. Tanto peritos como teólogos reconhecem na atualidade que os relatos bíblicos do Gênesis de Adão e Eva, do Jardim do Éden, do Dilúvio ou da Torre de Babel se apoiaram em textos escritos milênios antes na Mesopotâmia, em especial escritos pelos antigos sumérios. E estes, por sua vez, afirmavam com toda claridade que obtiveram seus conhecimentos a respeito dos fatos acontecidos no passado dos escritos daqueles que eram chamados Anunnaki, que significa aqueles que do céu à terra vieram, que eram os deuses da antiguidade, e muitos desses fatos eram de uma época anterior ao começo das civilizações, inclusive anterior ao nascimento da própria humanidade. Como resultado de 1,5 século de descobrimentos arqueológicos, nas ruínas das civilizações da antiguidade, especialmente no Oriente Médio, descobriu-se um grande número destes primitivos textos. Os achados revelaram-se em um grande número de textos desaparecidos, chamando-os de livros perdidos, que, ou eram mencionados nos textos descobertos, ou se compreendiam a partir deles, ou era conhecida a sua existência devido ao fato que tinham sido catalogados nas bibliotecas reais ou dos templos. Em algumas ocasiões, os segredos dos deuses se revelaram em parte em relatos épicos, como na epopeia de Gilgamesh, que desvela o debate que teve lugar entre os deuses e que levou à decisão de que a humanidade perecesse no dilúvio, ou em um texto intitulado Atrasis, que recorda a história dos Anunnaki que trabalhavam nas minas de ouro no sul da África, e que levou à criação dos trabalhadores primitivos, os terrestres, ao homem de barro, o Adão. De vez em quando, os mesmos líderes dos astronautas foram os que criaram a composição dos textos, às vezes, ditando o texto a um escriba, como no texto intitulado A Epopeia de Ra, no qual um dos dois deuses que desencadearam a catástrofe nuclear tentou culpar a seu adversário, às vezes, escrevendo os fatos, como ocorre com o livro dos Segredos do Tot. O deus egípcio do conhecimento, que o mesmo deus tinha oculto em uma câmara subterrânea. Segundo a Bíblia, quando o Senhor Deus se avé, deu os mandamentos a seu povo eleito, inscreveu-os em um princípio por sua própria mão em duas pranchas de pedra, que entregou a Moisés no Monte Sinai. Mas depois que Moisés arrojou e quebrou estas pranchas, como resposta ao incidente do bezerro de ouro efetuado pelo povo eleito, as novas pranchas as inscreveu mesmo Moisés. Contudo, enquanto permaneceu no monte durante 40 dias e 40 noites, tomando ditado as palavras do Senhor,
Se não tivesse sido por um relato escrito em um papiro da época do faraó egípcio Khufu, chamado também de Keops, referente ao livro dos segredos do Tote, não se teria chegado a conhecer a existência desse livro. Se não tivesse sido pelas narrações bíblicas do Êxodo e do Deuteronômio, nunca teríamos sabido nada das pranchas divinas nem de seu conteúdo. Tudo isto se teria convertido em parte da enigmática coleção dos livros perdidos cuja existência nunca teria saído à luz. E não resulta tão doloroso o fato de que, em alguns casos, saibamos que tenham existido determinados textos, que seu conteúdo permaneça na escuridão. Este é o caso do livro das Guerras de Yahvé, que está em Números capítulo 21, versículo 14, e do livro do Jazer, o livro do Justo, em Josué capítulo 10, versículo 13, e, segundo Samuel capítulo 1, versículo 18, mencionados especificamente na Bíblia. Em ao menos dois casos, pode-se inferir a existência de livros antigos, textos primitivos conhecidos pelo narrador bíblico. O capítulo 5 do Gênesis começa com a afirmação: este é o livro do Toledoto Adão, traduzindo-se normalmente o termo Toledote como gerações, mas seu significado mais preciso é registro histórico ou genealógico, de Adão, a raça humana. De fato, ao longo de milênios, sobreviveram versões parciais de um livro que se conheceu como o livro do Adão e Eva em armênio, e o livro de Enoque, um dos chamados livros apócrifos que não se incluíram na Bíblia canônica, contém fragmentos que, segundo os peritos, pertenceram a um livro muito mais antigo, o livro de Noé. Um exemplo que se menciona com frequência sobre o grande número de livros antigos perdidos é o da famosa Biblioteca de Alexandria, no Egito. Fundada pelo general Ptolomeu depois da morte de Alexandre em 323 a.C., disse que continha mais de 500.000 de volumes, de livros escritos em diversos materiais, argila, pedra, papiro, pergaminho, de diferentes culturas e línguas. Aquela grande biblioteca, onde os eruditos se reuniam para estudar o conhecimento acumulado, queimou-se e foi destruída nas guerras que se desenvolveram entre 48 a.C. e a conquista árabe em 642 d.C. O que ficou de seus tesouros é uma tradução do grego dos cinco primeiros livros da Bíblia hebraica, e fragmentos que se conservaram nos escritos de alguns dos eruditos residentes da biblioteca. E é assim como sabemos que o segundo rei Ptolomeu comissionou, por volta de 270 a.C. a um sacerdote egípcio, que os gregos chamaram Manetum, para que recolhesse a história e a pré-história do Egito. Em princípio, escreveu Manetum, só os deuses reinaram ali, logo, os semideuses e, finalmente, por volta do 3100 a.C. começaram as dinastias faraônicas. Escreveu que os reinados divinos começaram 10.000 anos antes do dilúvio, em 10.986 a.C., e que se prolongaram durante milhares de anos, presenciando-se no último período batalha e guerras entre os deuses. Nos domínios asiáticos de Alexandre, onde o cetro caiu em mãos do general Seleuco e de seus sucessores, também teve lugar um empenho similar por proporcionar aos sábios gregos um registro dos acontecimentos do passado. Um sacerdote do deus babilônico Marduk, Berozus, com acesso às bibliotecas de tabuletas de argila, cujo centro era a biblioteca do templo de Jaran, agora no sudeste da Turquia, escreveu uma história de deuses e homens em três volumes que começava em 432.000 anos antes do dilúvio, quando os deuses chegaram à terra dos céus, em uma lista em que figuravam os nomes e a duração dos reinados dos 10 primeiros comandantes divinos. Berozus dizia que o primeiro líder, vestido como um peixe, chegou à costa deste mar. Era o deus que daria a civilização à humanidade, e seu nome, passado para o grego, era Oannes. Encaixando muitos detalhes, ambos os sacerdotes fizeram entrega de relatos de deuses do céu que haviam vindo à terra, de um tempo em que só os deuses reinavam na terra e do catastrófico dilúvio. Nas partes e nos fragmentos conservados, em outros escritos contemporâneos, dos três volumes, Berozus dava conta especificamente da existência de escritos anteriores à grande inundação, tabuletas de pedra que se ocultaram para as protegerem uma antiga cidade chamada Sipar, uma das cidades originais que fundaram os antigos deuses. Embora Sipar fosse arrasada pelo dilúvio, igual ao resto das cidades antediluvianas dos deuses,
apareceu uma referência aos escritos antediluvianos nos textos do rei assírio Assurbanipal, 668-633 a.C. Quando, em meados do século XIX, os arqueólogos descobriram a antiga capital de Nínive, até então, conhecida só pela narração do Antigo Testamento, acharam nas ruínas do palácio de Assurbanipal uma biblioteca com restos de cerca de 25 mil tabuletas de argila inscritas em escrita cuneiforme. Colecionador assíduo de textos antigos, Assurbanipal contava a sua história: "O deus dos escribas me concedeu o dom do conhecimento de sua arte. Fui iniciado nos segredos da escritura. Inclusive posso ler as intrincadas tabuletas em sumério. Entendo as palavras enigmáticas cinzeladas na pedra dos dias anteriores à grande inundação." Sabemos agora que a civilização suméria floresceu entre os rios Tigre e Eufrates, no que é agora o Iraque, quase um milênio antes dos inícios da época faraônica no Egito, e que ambas seriam seguidas posteriormente pela civilização do Vale do Rio Indo, no subcontinente Índico. Também sabemos agora que os sumérios foram os primeiros em registrar, por escrito, as histórias e os relatos de deuses e homens, dos quais todos os outros povos, incluídos os hebreus, obtiveram os relatos da criação, de Adão e Eva, Caim e Abel, o dilúvio e a Torre de Babel, e das guerras e dos amores dos deuses, como se refletiram nas escritas e as lembranças dos gregos, os hititas, os cananeus, os persas e os indo-europeus. A narrativa bíblica da criação do homem é, naturalmente, o ponto crucial do debate, às vezes acirrado, entre criacionistas e evolucionistas. Como já foi dito, os dois lados deveriam reler a Bíblia, no original hebraico. O conflito desapareceria, já que os evolucionistas reconhecem as bases científicas do Gênesis e os criacionistas compreenderiam o que os textos querem realmente dizer, deixando de lado a noção ingênua de alguns, de que pensam que os dias do livro do Gênesis se referem literalmente a períodos de 24 horas e não de eras, ou fases. A sequência da Bíblia é uma descrição da evolução em acordo com a ciência moderna, como demonstraram os capítulos anteriores. O problema intransponível surge quando os criacionistas insistem em que nós, a humanidade, o Homo sapiens sapiens, fomos criados instantaneamente por Deus, sem antecessores evolucionários. Então o Senhor Deus modelou o homem com a argila do solo, insuflou em suas narinas um hálito de vida e o homem se tornou um ser vivente. Esse é o relato da criação do homem segundo o capítulo 2, verso 7 do livro do Gênesis, segundo a versão moderna e a inglesa do rei James, e é o que os criacionistas fanáticos acreditam piamente. Se eles lessem o texto em hebraico, que, afinal, é o original, descobririam, em primeiro lugar, que o ato da criação é atribuído a um certo Elohim, um termo plural que deveria ser traduzido, pelo menos, pela palavra deuses, e não somente Deus. Em segundo lugar, ficariam sabendo que o verso também explica como Adão foi criado, porque não havia um Adão para cultivar o solo. Esses dois indícios são importantes, e incertos, a respeito de quem criou o homem, e por quê. Naturalmente, existe outro problema no Gênesis capítulo 1 do versículo 26 a 27, uma versão anterior da criação do homem. Primeiro, de acordo com a versão do rei James e outras, Deus disse: "Façamos o homem à nossa imagem, como nossa semelhança." A seguir, a sugestão é executada: "Deus criou o homem à sua imagem, a imagem de Deus ele o criou, homem e mulher ele os criou." O relato bíblico fica mais complicado na narrativa seguinte do capítulo 2. Adão ficou só até Deus dar-lhe uma companheira feita de sua costela. Enquanto os criacionistas acham difícil decidir qual é a versão dogmática, sem o qual não pode ser, ainda existe o problema do pluralismo. A sugestão da criação do homem vem de uma entidade plural que fala a uma audiência plural: "Façamos um Adão à nossa imagem, como nossa semelhança." Os que acreditam na Bíblia devem se perguntar: o que está acontecendo? A criação do homem. Adão e Eva na Bíblia é contado por uma criação de três pares. Em Gênesis, capítulo 1, o texto conta sobre a criação dos céus, da terra, dos seres vivos e do homem. Do primeiro dia da criação ao sexto,
é a cosmogonia do sistema solar e a aparição de vida na Terra. Evolução. No sétimo dia, tudo estava devidamente assentado. O sexto dia da criação é o período cósmico que proporcionou a aparição de criaturas bípedes sobre a Terra, semelhantes ao futuro homem. Esse ser se desenvolveu, isto é, evoluiu, até chegar ao estágio de Homo erectus. Vamos ao texto. Gênesis 1:27. E criou Deus o homem, a sua imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. 28. E Deus os abençoou, e disse-lhes Deus, frutificai-vos e multiplicai-vos, e enchei a terra e sujeitai-a, e dominai sobre os peixes do mar e sobre as aves dos céus e sobre todo animal que se move sobre a terra. 29. E disse Deus, eis que vos dei toda planta que dá semente, que está sobre a face de toda a terra, e toda a árvore em que há fruto que dê semente ser-vos-á para mantimento. 30. E a todo animal da terra e a toda ave dos céus e a todo réptil da terra, em que há a alma vivente, toda a erva verde será para mantimento, e assim foi. Se vocês notarem, esse primeiro par que aparece na Bíblia, é um ser primitivo que se alimentava do que encontrava na natureza, frutos, ervas, e animais. E se reparar mais um pouco, verás que nem nome foi dado a eles. No segundo capítulo do Gênesis começa deixando claro que toda essa obra foi realizada pelo Criador de tudo, que é como os Anunnaki chamavam a Deus, a força criadora do universo. No texto, Gênesis 2:4. Estas são as origens dos céus e da terra, quando foram criados, no dia em que o Senhor Deus fez terra e céus. Agora vamos ao segundo par de Adão e Eva da Bíblia. Ainda em Gênesis capítulo 2, diz. 5. E todo arbusto do campo ainda não estava na terra, e toda a erva do campo ainda não brotava, porque o Senhor Deus ainda não tinha feito chover sobre a terra, e não havia homem para lavrar o solo. Agora já estamos na época em que os Anunnaki chegaram na terra, e tudo estava muito no início da colonização. Então, no versículo 7, Adão é criado. 7. E o Senhor Deus formou um homem do pó da terra e soprou nas narinas dele o fôlego da vida, e o homem foi feito alma vivente. A Bíblia demora para introduzir Eva, que no sumério é Tiamat, que já havia sido criada também, e continua contando a história. 8. E plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, do Oriente, e ele pôs ali o homem que tinha formado. Aqui, pelos textos sumérios, em que levou o primeiro casal criado em laboratório, para o Edim, onde Enlil morava e comandava a missão Terra. O casal foi levado para lá, para que todos os Anunnaki apreciassem o sucesso do experimento genético. E continua, contando todo o trabalho que Enki, e os demais, tiveram para tornar a vida para eles viável na Terra. 9. E o Senhor Deus fez brotar da terra toda árvore agradável à vista e boa para se comer e a árvore da vida no meio do jardim, e a árvore do conhecimento do bem e do mal. E a árvore da vida, e a árvore do conhecimento, se referem à interferência genética que os Anunnaki fizeram, para que o primeiro casal que era estéril, pudesse se reproduzir sozinho, sem a ajuda das deusas da criação, que no início emprestavam seus ventres para se ir gerando pares de trabalhadores primitivos. A árvore da vida, se refere à vida longa que os Anunnaki têm, e isso não foi incorporado em nosso DNA. Já a árvore do conhecimento, foi o acréscimo de cromossomos que possibilitaram o poder de autorreprodução nos seres criados em laboratório. Agora vamos pular do versículo 9, para o 21, e veremos a experiência que acrescentou os cromossomos X e Y ao DNA de Adão e Tiamat, mas que é contado na Bíblia, como se fosse a criação de Eva a partir da costela de Adão. 21. Então, o Senhor Deus fez cair um sono profundo sobre o homem, e ele adormeceu, e ele tomou uma das suas costelas e fechou a carne em seu lugar. 22. E fez o Senhor Deus, da costela que tomara do homem, uma mulher, e a trouxe para o homem. Nós sabemos pelos textos sumérios, que Ninjizid anestesiou, ou fez cair um profundo sono em Adamu, Tiamat, em Kinin Ursar, para que o procedimento fosse feito. Acrescentando o cromossomo Y de Enki em Adamu, e o cromossomo X de Nin Ursar, em Tiamat. E então começa o capítulo 3 do Gênesis,
relatando como a serpente, em que ofereceu o fruto da árvore do conhecimento a Eva. Ora, a serpente era mais astuta que todas as alimárias do campo que o Senhor Deus tinha feito, e esta disse à mulher: é isso que Deus disse, não comereis de toda a árvore do jardim? 2. E disse a mulher à serpente: do fruto das árvores do jardim comeremos. 3. Mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Deus, não comereis dele, nem nele tocareis, para que não morrais. 4. Então, disse a serpente à mulher, certamente não morrereis. 5. Porque Deus sabe que, no dia em que dele comerdes, se abrirão os vossos olhos, e sereis como Deus, sabedores do bem e do mal. A partir desse momento, Adão e Eva, ou melhor, Adamu e Tiamat, já estavam aptos para se reproduzirem sozinhos. Por algum motivo, também percebem que estavam nus. Parece que o upgrade foi maior do que se esperava da interferência genética. Que Adamu e Tiamat perderam a inocência, ou seja, estavam realmente conscientes de sua natureza, e mais próximos em semelhança aos Anunnaki. A Bíblia continua contando a história, vamos pular para o versículo 20. 20 chamou Adão o nome de sua mulher Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. 21 E fez o Senhor Deus ao homem e a sua mulher vestes de peles e os vestiu. 22 E então disse o Senhor Deus, eis que o homem é como um de nós, sabedor do bem e do mal, e agora, para que não estenda sua mão e tome também da árvore da vida, e coma, e viva eternamente. 23 O Senhor Deus o lançou fora do jardim do Éden, para labrar a terra de que fora tomado. 24 E ele expulsou o homem e pôs ao oriente do jardim do Éden os querubins e uma espada flamejante ao redor, para guardar o caminho da árvore da vida. Nós sabemos pelos textos sumérios, que houve uma discussão entre Enlil e Enki, e o tal querubim guardando a árvore da vida, foi apenas um advertimento de Enlil e Enki, sobre não dar aos recém-criados, a vida longa também, ao que Ninjasid esclareceu prontamente que isso não havia sido feito. Adamu e Tiamat foram realmente expulsos do Edim, e Enki os levou novamente para o sul da África, o Abzu, onde haviam sido gerados em laboratório, a partir do cruzamento de DNA Anunnaki com o ser primitivo que já havia na Terra, o Homo Erectus. Esse é o elo perdido na teoria da evolução, que não explica o salto que o homem deu, do Homo Erectus para o Neandertal, sem deixar vestígios de ossadas intermediárias entre um e outro. O homem de Neandertal é Adamu, o Adão criado em laboratório, e que a Bíblia relata no Gênesis, do capítulo 2, ao capítulo 3. Muito bem, agora sim vamos ao terceiro par de Adão e Eva, relatados na Bíblia. O próximo par entra na história, em Gênesis, capítulo 4, quando se começa a falar de Caim e Abel. Vamos ao texto. 1 E conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu e teve a Caim. E ela disse, alcancei do Senhor um varão. 2 E tornou a conceber, a seu irmão Abel, e foi Abel pastor de ovelhas, e Caim foi lavrador da terra. A Bíblia resume totalmente a história desse terceiro casal, suprimindo sua origem, mas nós sabemos pelos textos sumérios, que ele surgiu do acasalamento entre Enki e duas fêmeas neandertais, sendo que uma delas deu à luz, um menino, e a outra deu à luz, uma menina. Com Adapa, começa a geração de Cro-Magnon sobre a Terra. Adapa é o Adão bíblico, a partir do capítulo 4, do Gênesis. Agora sim estamos falando de Adapa e Titi, um experimento natural que Enki escondeu quanto pôde de todo mundo. E é talvez por isso mesmo que a história de Adapa e Titi está tão resumida na Bíblia, que começa o relato, pulando direto para os filhos do casal. Certamente, um Anunnaki ter relações sexuais com Neandertais, um ser tão primitivo, não era muito bem visto. Caim mata Abel, e é expulso para a terra de errante, e depois a descendência dele, foi parar na América do Sul. E a genealogia de Adão, ou melhor, Adapa, é contada a partir de seu terceiro filho Sete. O resto da história, vocês já sabem.